Olá amigos, olá amiga, sejam bem-vindos ao programa Saúde Sobre a Mesa. Sou o Dr. Walter. Hoje nós vamos aprender mais uma receita à base de lentilha geminada. E nós vamos utilizar essa receita desse livro, que está na página 48, que nós podemos aprender mais uma receita em como preparar os geminados. Então vamos para em como preparar essa salada. Primeiro, você terá que preparar a lentilha ou qualquer grão do qual você quer fazer a salada. Digamos, vamos fazer a lentilha. Você deixa de molho no primeiro dia, quer dizer, na primeira noite toda, dentro de água. Com muita água, tem que colocar o dobro de lentilha em termos de água. E olha, escolhe bem a qualidade da água, porque a lentilha vai chupar toda essa água. Então, tem que ser de boa qualidade. Então, repito, você deixa de molho só na primeira noite. No manhã seguinte, você enxágua toda a água e lava bem e escorre toda a água e deixa úmido como ficar, sem deixar água. E deixa dentro da vasilha, não transparente de preferência, e cobre com um pano. E deixa assim o dia inteiro. De noite você lava de novo e escorre toda a água, e deixa úmido como ficar e cobre de novo. Não pode colocar na geladeira, porque na geladeira ele não vai germinar, porque qualquer grão não germina no inverno. Lembre-se disso. E daí a lentilha vai germinar no segundo dia. E já é o ponto que você deve, pode já comer o grão germinado. Por que germinar? Para conservar todas as suas propriedades enzimáticas, nutricionais e tudo mais. Se você cozinhar, você perde todas as enzimas. Você perde metade de todas as suas vitaminas e sais minerais quando você aquece acima de 40 graus. E além, um ponto muito interessante dos geminados. Ele se torna 300 vezes mais nutritivo, mais enzimático, mais proteico. Tudo aumenta 300 vezes do que o grão antes de ser germinado. Então, isso é muito importante para a nossa saúde. E isso é ótimo para os que praticam esporte, que são atletas, que fazem até mesmo fisiculturismo. Pode usar esse alimento que vai prover o que precisa. Então, nós vamos mostrar o geminado aqui. Esse aqui é um broto muito, não precisa ser tão longo, é só um pontinho que precisa. O segundo dia já aparece um pontinho e é suficiente. Antes de você utilizar esse grão geminado, você lava bem outra vez e tira o máximo que puder, você coloca cheio de água na vasilha e tira o máximo daquela casquinha, aquela película que envolve o grão. Porque esses são fitatos que são úteis para manter o valor nutritivo do grão por muito tempo. Tá? E quando germina, já não tem mais utilidade. E aí libera todos os nutrientes ao germinar. Né? E é porque que libera tantos, porque vem tanto nutriente, 300 vezes mais. Porque a vida está começando de uma forma planta. Eles investem com tudo para começar a nova vida. E então está aproveitando os nutrientes e a energia que eles têm ao começar a sua vida. Então você está comendo vida,
e abundância nos germinados. E, além disso, você tem muitos nutrientes que você precisa. Você pode fazer com grão de bico. O grão de bico vai germinar no terceiro dia. Você pode fazer com semente de girassol, que vai germinar já praticamente um dia e meio. É bem rápido. Você pode germinar quinoa. Qualquer semente que você quer germinar, tem como você germinar. Você pode germinar também o semente de aveia para fazer o teu cereal de manhã. Aí você tem todos os nutrientes necessários. Tem outros, por exemplo, nozes, castanha de Pará. É bom você deixar de molho uma noite antes de você consumir de manhã, porque você libera todas as enzimas. Os fitatos vão ser anulados, os inibidores de enzimas são os fitatos. Enfim, se torna mais saboroso se você deixar de molho. Nozes e castanhas podem fazer também, deixar de molho o chia. Se deixar de molho o chia, semente chia, que é o melhor, do que comer seco, porque prende o intestino. Se você deixar de molho, o intestino funciona muito bem, obrigado. E você pode também deixar de molho em suco de uva puro, integral. Aí você no manhã seguinte já tem um tipo de sagu pronto já. E é uma delícia. Daí você coloca junto com um cereal germinado, com frutas, com nozes. Eu sempre faço isso, estou sentindo muito bem também. Eu tenho uma saúde que eu não posso reclamar. E você usa, então, para fazer a salada de lentilha germinada. Coloca tudo aqui, está tudo já preparado. Aí você acrescenta o tempero que você quer. Tá? Você coloca bastante tomate. Aí coloco salsinha, ou você pode, no lugar de salsinha, você pode usar também coentro. E o coentro é muito bom para quem gosta, para eliminar metais pesados. Então, se você gosta de coentro, pode usar coentro e é muito bom para a tua saúde. E para quem tem problema de renal, usa uma salsinha. Ele purifica os rins, ele desintoxica os rins. Aí você pode colocar também o cebolinha. Esses são temperos sugestivos que você pode utilizar. Você pode colocar azeitona picada junto e vai virar uma salada muito saborosa. Se você gosta de cebola, e uma dica também em questão de cebola. Pica o cebola justo antes de você consumir. Não deixe muito tempo parado, já picado, porque a cebola tem um atrativo para as bactérias que está no ar. As bactérias vão ali tudo, e as bactérias não sobrevivem com a cebola, mas eles levam consigo mesmo suas toxinas. E você vai ter toxina das bactérias, né? Isso que você não quer. Então, pica a cebola justo antes de consumir, né? Porque, veja, lembra que milhões de vidas foram decimadas com peste na Europa, 1800, 1700, ou a gripe espanhola também, se for vidas aos milhares. Então, daí os médicos eles têm que ir casa em casa para manter o controle da epidemia, ensinando as famílias como se cuidar. E um médico se deparou com duas famílias em lugares diferentes que não tiveram nenhum problema de peste ou de gripe espanhola, dependendo da época que eles viviam. Eles não ficaram, nenhum membro da família se ficando doente. É uma família muito numerosa, de muitos filhos. E o médico ficou muito admirado porque essa família não tem peste ou gripe espanhola. Daí perguntou, o que vocês fazem? Não, a gente corta a cebola pela metade e coloca em vários lugares na casa. Ah, é? Interessante. Só que é por isso? Nós acreditamos que sim, diz o pai da família. E daí o médico pediu licença, posso levar uma cebola daquela que você usou? Eu quero levar ao meu laboratório, olhando no microscópio, para ver o que tem aí.
ele constatou, o médico, que estava cheio de bactérias, cheio de vírus, cheio de fungo. Então, é uma dica para quem tem gripe em casa, uma criança ou adulto, coloca uma cebola cortada à metade, coloca o cunhado mudo do lado para você dormir com aquilo e de manhã cedo você pode se sentir bem melhor da gripe. Né? São dicas que você pode utilizar na cebola. Então, você coloca cebola na quantidade que você quer. Tá? E já é diferente com alho. É bom você picar com muita antecedência. Se puder, pica ou espreme o alho 10 minutos antes de você preparar a receita e consumir. Porque o alho, ele tem uma propriedade chamada, ou enzima chamada alinina. Essa alinina, quando é macerado, espremido e exposto ao ar, ele se transforma em alicina e se torna um potente antibiótico antibacteriano, né? E antiviral, antifúngico e antiprotozoário. Então, quanto mais envelhecido for o alho, melhor para você se proteger contra a infecção. Né? Então, são dicas simples, vocês podem fazer em casa. Aí você coloca alho aqui. E aí, sal a gosto. Tá? Aí você mistura e está pronto para consumir. Você pode ver que é rápido de preparar. E você tem um super alimento. E a azeitona, ainda dá para substituir a carne no seu valor proteico. Então, ainda junto com grão germinado, que é já 300 vezes mais proteico do que o grão antes de germinar, daí completa com grande quantidade de proteína. Então, esse é um alimento com bastante proteína. Então, queremos agradecer pela sua atenção e queremos que você desfrute dessa nova receita, que pode usá-la frequentemente. Não tem contraindicação nenhuma, é o alimento original do ser humano. E a gente se encontra na próxima vez. Que Deus abençoe.